Fais nous charrier, c'est. Ecco il vigno. Aquí lo tengo que estar ahora en la embajada. ¿Dónde estás, Juan? ¿Dónde estás, Juan?
Vou quase ir para o mundo, se tinham vindo para aqui. Falta a minhoca. Olha a cara de si. Se a gente tinha minhoca, apanhava-se que apanhaste. Picadores igual a este, homem povo. Olha, para fritar a coxinha e comer ali para a bandeira. E a gente vai ter sorte, que o Zé vem para o povo. Vamos ir para a bandeira. O Zé não apanha os chaves, a grafosa para a gente. Ah, mas ao pão sério, vim para baixo. Vai para a bandeira, mas não é para comer peixe. Vai passar aqui o dedo de trás, que é mais fácil. Não se vai andar a bandeira já. Amanhã é que não há mão, vamos à festa neste talho. Vamos à festa, vamos lá. A gente quando chegar à bandeira, vai ser menino. Vamos lá para a bandeira. Isto está muito mal vestido. Está bom. Mal vestido aqui. Mas à festa neste talho é com a coisa para a gente ver. Opa! A minha intenção não sabe, mas ficou sei lá. Temos preparado para ir para a bandeira. Mas vamos esperar alguma coisa primeiro. Para aí. Os ossos estragaram todos. Temos um bom dia ou não temos? Temos. Os filmes pés. Eu já ia dizer. Os filmes pés. E estão os pés. Aproxima esses pés. Eu meio pé direito. Não. Pé direito. Armando o outro. Não, sei qual. Armando a perna. Vai ser gostoso. Ah, que bom. Olha, como está assim. Armando a outra. Vamos ali para a bandeira. Uma cara Catrinha, uma cara Catrinha. Bora! Isso é isto! Uma cara Catrinha. Ah, cara, uma cara. Você vão cair! Ah, gente, vamos descansar! Presidente! Alô! Onde é que está o seu presidente? Onde está o seu presidente? Até aí, até aí! Eu sempre falo para a festa! Oh! Vamos embora! Olha os pés dele! Toma, limpa a festa! Toma, vestiza, vamos limpar a festa! Estão vestiza, vamos limpar a festa! Já está tudo para isso dentro! Então se procedente! Ah, que bom! Eu espero ser mito! Nega está! Então se procedente! Vê se já faltam os dois pés ao mesmo tempo para cima! Entre presidência! Ao mesmo tempo! Ah, o coelho! Estou escadeirado! Estou escadeirado! Estou por aí! É peso! Oh, não me desculpe! Hã? Manda gente! Manda gente! Eu estou igual o Sarmito! Vocês faziam o coelho? Eu estou igual o Sarmito! Estou igual o Sarmito! Oh, não se gravar, se não está capaz! O Bernardinho! Nada, olha, filho! O Bernardinho! Sério! Oh, é sim! Vamos ao contrário! Olha, o que é que é? Para mim também está. Não está muito grave. Isto é mais de um sapato, se eu puder, eu lavo os dois. A porta complica. Logo os dois. Logo os dois.
Sem for andar. Já está um quadro. Não, mas é só. Mas vem-me de orinha, por favor. Fico mesmo um pagão. Tu vais tocar agora no meu pé. Não, fora o sapato. Não, cá para trás! Quero mais um pé! Ah, eu gosto 38, tenho 43. Ele tem o pé metal. O pé é metal, só fica sem uma ponta à frente. Ah, e até meio hoste ali, um botão que é bom. Obrigado, meu irmão. Esta gravata não está toda aqui. É só do pé. Não vai ficar legal. Não vai ficar legal. Nada, não vai ficar legal. Dá-me um safa. E agora já não sai. E agora vou fazer. Só agora os gajos ali. Um passa a faca. Já não sai. Um passa a faca. Oh, você vai aguentar com tudo. Como sempre saiu. Oh. Olha, olha. Fiquei. Não dá a voz. Agora não dá. Não dá, mas depois. Ah. Agora não dá ali. Você tem que estar por dentro, perto. Qual que é a tua pontada é essa? Vamos a tomar bandeiras. Não, está aqui o chapéuzinho, mas é para o solo. Está-me apanhando a mim? Este é mesmo. Não, apanhas para aqui. É meio grande. Vira para o outro lado. E vem cá, não é?